José Eusébio da Silva, mais conhecido como Edson Duarte. Nasceu em Riacho Doce, Alagoas, no dia 2 de novembro. Em seus documentos, o ano do seu nascimento é 1947, mas foi em 1952 que ele nasceu. José era de uma família muito grande. Sua mãe, que com frequência ficava grávida de gêmeos, teve mais de 20 filhos. Assim como a maioria dos seus irmãos, José veio ao mundo acompanhado. No parto, no dia de finados, nasceu José e uma irmãzinha. Infelizmente, ela faleceu. O alagoano, desde os primeiros dias de vida, passou por momentos difíceis. Por ser de 7 meses, sua mãe não acreditava que ele iria sobreviver. Há vários relatos de negligência de sua mãe com ele. Aos 5 anos, José Eusébio foi morar com o senhor Eloy Amorim Duarte. Com esse senhor que lhe acolheu, ele morou até os seus 12 anos mais ou menos. Depois voltou para sua mãe. Durante o tempo que viveu com sua mãe, José trabalhava de servente de pedreiro para ajudar em casa. Nessa época, ele já demonstrava seu interesse por música. Um dos seus primeiros instrumentos foi um pandeiro feito de lata de doce. Quando tinha alguma seresta ou pagode, ele sempre acompanhava. A sua adolescência foi no Rio de Janeiro. Lá ele trabalhou com corte de pedras, foi guia de cego, entre outros trabalhos. O jovem, que gostava muito de trabalhar, adorava cantar nas serestas e tocar uns sambinhas no final de semana. Além de cantar, ele sabia compor e tocava pandeiro, reco-reco e triângulo. Ao conhecer os músicos Severo e Parafuso, José se tornou o terceiro integrante do trio Os Três Cangaceiros. No início de carreira, ele era conhecido por Pirril. Esse apelido do tempo de infância foi dado por sua mãe. No Rio de Janeiro, além da mudança do estilo musical de samba para o forró, José teve contato com Luiz Gonzaga, Jackson do Pandeiro, Ari Lobo, Bastinho Calixto, entre outros artistas. Quando deixou o trio Os Três Cangaceiros, ele passou a se apresentar acompanhando vários artistas. Muitos deles se destacaram no forró. Foi nessa época que ele teve a oportunidade de participar de gravações de discos de seus amigos. Nesses trabalhos, o seu nome não apareceu muito. Quando gravou seu primeiro disco nos anos 70 pela Cantagalo, selo Tropicana, ele ainda era conhecido por Pirril. Eu vi um lobisomem, que bicho cabeludo. Depois do primeiro disco, ele passou a se chamar Edson Duarte. O sucesso chegou nos anos 80. Edson Duarte passou por várias gravadoras famosas, como a CBS. Nessa gravadora, ele fez muito sucesso na Caravana do Pau de Sebo. Os vários LPs gravados e apresentações pelo Brasil tornaram o nome de Edson Duarte e de outros artistas ainda mais conhecidos. Com seu jeito engraçado e sucessos como De Cigarro no Bico, Homem de Perna de Pau, De Rolha na Boca, entre outras músicas, o tornaram inesquecível. Em sua brilhante carreira, gravou mais de 15 discos, compôs centenas de músicas e se apresentou até em Paris. O seu último trabalho foi o EP Parafina em Vinil. Para esse trabalho foi feita uma campanha de financiamento coletivo. Comecei lá pela CBS, com o Genaro, com aquela turma toda. Rodei por todo esse Brasil, ainda dei alguma volta pelo mundo, por aí afora. Hoje estou no circuito universitário, já com essa nova geração, meninos bons, carregando coroa no colo. Senão eu vou plantar batata. Nos últimos dias de vida, o cantor, compositor e percussionista Edson Duarte estava internado em unidade de terapia intensiva devido a uma infecção urinária. Infelizmente, seu quadro de saúde se agravou e ele faleceu aos 69 anos, no dia 7 de fevereiro de 2022. Segundo sua filha, Ana Duarte, vários amigos ajudaram com as despesas do velório e sepultamento.